maldito do rock brasileiro, palhaço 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 maldito. No Brasil, foi a cantora Nora Ney a primeira pessoa a gravar rock and roll, e o fez com um cover para Rockin' Around the Clock, de Bill Haley. Eu cheguei aqui em São Paulo em 1957, nessa época, lá na minha cidade de Taubaté, eu já cantava alguma coisa do velho rock and roll. Eu digo no velho no sentido de serem os primeiros, né? Porque eu tinha uma banda de baile e eu era o cantor. E eu incorporava no repertório de baile uma sequência de alguns rocks mais conhecidos, aqueles que do começo da história do rock, como See You Later Alligator, Rock Around the Clock, alguma coisa já de rock nacional, como o Enrolando Rock do Betinho. É quando a gente esquenta e o calor aumenta, coisas assim. Alguns rocks baladas que eu cantava, que o Presley já tinha começado a cantar. Oh, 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 hold me close, hold me tight, make me thrill to the night, aquelas coisas assim, né? Baladas que em português, mas que a gente já estava tomando conhecimento do que viria a ser o que nós, hoje, praticamente 50 e tantos anos depois, conhecemos como a história do rock. Eu fui um dos primeiros participantes dessa leva de cantores brasileiros. Eu considero que antes de mim, alguns cantores como Calbi Peixoto, Lana Bittencourt, os Playings, que eram os titulares do ritmo, mas que gravavam em inglês. Para citar três exemplos de uma meia dúzia, não mais, que não eram exatamente cantores de rock and roll. Eram cantores populares que a indústria do disco então arriscava. De um lado, eles gravavam um samba-canção, ou então um bolero, e do outro lado um rock balada. Não se tinha ainda uma consciência do que iria ser esse movimento do rock and roll. As pessoas que trabalhavam em disco, na verdade, começavam a achar... É como todo movimento que, na verdade, no começo ninguém entende muito bem. Então a indústria do disco aproveitava esses cantores que já tinham um nome, tinham sucesso, e eu fazendo essas experiências, até a chegada de Tony Campello e Celi, eu e minha irmã. Acredito que esse foi o divisor de águas do que se possa chamar cantores formadores da opinião em relação ao rock, junto aos jovens da época. E nós trouxemos essa imagem. Eu hoje tenho consciência muito melhor disso, porque os anos passam e a gente certamente pode refletir sobre a vida da gente, a história da gente. Mas também não sou eu só que faço essa afirmativa, porque... hoje a gente sente que os que estudam, os que pesquisam a história do rock, definem também desta forma, né? Tony e Celi iniciaram a fase de rock and roll
para os jovens da época. Rock brasileiro começou em 1958. Foi quando o Tony e Celi gravaram e se tornaram os primeiros artistas jovens, né, do rock. Porque antes disso, teve gravações, por exemplo, a primeira gravação de rock no Brasil foi da Nora Ney, com Rock Around the Clock. Teve Agostinho dos Santos cantando Até Logo Jacaré. E teve outros mais que gravaram. Lana Bittencourt, por exemplo, com Little Darling. Calbi Peixoto também. Não foram cantores moldados pelo rock. Alguém pode dizer, mas Carlos Gonzaga. O Carlos Gonzaga, ele já vinha de uma outra escola. Embora a gente considere o Carlos Gonzaga como da turma, né, do rock brasileiro, foram mesmo os irmãos Tony e Celi que começaram. Até o Tony brinca, diz que o rock brasileiro nasceu em Taubaté. Em 58, então, eu tive a oportunidade de gravar o primeiro disco, porque quando eu vim para São Paulo, eu comecei também a fazer alguns bailes com o Mário Genari Filho. Mário Genari Filho. Ele era um grande vendedor de discos dentro do setor de música popular. Mas ele tinha uma visão e um bom gosto excepcional no campo da música. E ele resolveu fazer duas músicas que era um rock balada e um rock calypso. As definições da época eram essas: rock balada, rock calypso, ou calypso rock. O rock já com as suas variantes, né? Diga-se de passagem que rock balada é uma definição que veio do rock italiano, e eles começaram a chamar de rock balata, porque nos Estados Unidos ou era rock ou era ballad. Não me lembro de ter visto nenhum disco mencionando essa definição rock balada. O público também fazia parte, não só os artistas, certamente era o espírito do rock que envolvia toda uma faixa da sociedade e certamente os adolescentes. Os mais jovens e adolescentes dançavam freneticamente ao som do rock and roll. Era tudo novo e tinha aquela paixão jovem no ar e um clima de euforia. Eu levei a melhor. A Odeon, que era a gravadora onde nós estávamos, tínhamos assinado o contrato, investiu muito mais em mim do que na Celi. Para eles, vamos dizer, a figura masculina seria muito mais fácil para ser o que eles poderiam considerar um ídolo do rock do que uma figura feminina. Porém, um ano depois, quando a Celi terminou o ginásio, lá em Taubaté, eu considerei com o pessoal da Odeon que seria interessante a Celi fazer um outro disco, que eu estava disposto a escolher um número para ela. Foi aí que, nessas alturas, me apareceu o Estúpido Cupido. Celi Campelo estourou em 1959 com a música Estúpido Cupido, fazendo muito sucesso entre todas as faixas etárias da sociedade da época. O cantor teria sempre que gravar e cantar músicas que tenham a ver com a cara dele, com a imagem dele. Então era uma letra apropriada para os jovens. A Celi era uma adolescente, então o ritmo de rock and roll era uma coisa que os jovens estavam aceitando. Juntou tudo, fora o que a gente chama de a Celi tinha uma, além da imagem, uma aura excelente. Ela conseguiu conquistar a garotada miúda, os jovens e até os mais velhos, os pais e mães da época, de modo que ela pode ser considerada quase que
unanimidade em termos de aceitação. O que aconteceu? Um ano após, então, a Celi é que subiu, acendeu um plano maior do que o meu, certamente. Mas eu estava tranquilo porque na assinatura a gente já tinha plantado, sabe, a minha carreira e fora o fato de que eu sempre me dei bem com minha irmã e sempre fui além de irmão, um admirador da maneira como ela, como pessoa, um entusiasta da maneira como ela cantava já desde pequena. Eu, você imagina, eu levei a Celi para cantar no programa lá em Taubaté, que era o Clube do Guri, quando ela tinha 6 anos de idade. Eu ouvi a Celi nascer, eu teria hoje, nós teríamos uma diferença de 5 anos e meio. Ela é a terceira de uma família de irmãos, que eu tenho, sou mais velho, tenho um irmão mais novo, e a Celi é a terceira, a caçula, seria a caçula. Mas eu vi a Celi nascer, acompanhei. Eu sempre disse que a Celi já quando chorava, ou choramingava quando eu era neném, já choramingava e afinado. Eu e a Celi já pegamos uma fase de televisão. A partir de 59, começamos um programa de televisão na TV Record, e foi o primeiro programa de televisão diretamente dedicado aos jovens. Logo em 59 já tinha Sérgio Murilo no Rio de Janeiro. Sérgio Murilo foi um cantor carioca que fez muito sucesso entre as meninas e cantou em parceria com Celi Campelo e outros artistas da época. Esperada, Marcianita, asseguram os homens de ciência que em 10 anos mais tu e eu. Então a gente entra nos anos 60. Rony Cord é uma novidade. Rony Cord foi um cantor adolescente, filho do maestro Hervé Cordovil, bem famoso entre a geração que ainda não conhecia o rock and roll. Nessa época houve a fase da indecisão, porque se cantava bossa nova e rock. Isso principalmente no Rio, porque no Rio a bossa nova ela pegou muito com a parte da juventude, então o pessoal queria agradar os dois lados. Renato Luque Epson era um conjunto que começou também com instrumental, apresentou dois cantores, Reinaldo Raiol, o irmão do Aguinaldo, e Cleide Alves. O Erasmo Carlos ele passou a ser do Renato Blue Caps em 62, quando Ed Wilson saiu para gravar solo. E a gente pode separar esse rock brasileiro com o rock brasileiro que viria depois do advento da Beatlemania e dessas outras modas, né? As gravadoras certamente queriam ter a sua Celi Campelo, o seu Tony Campelo. Mas aqueles que mais acabavam dando resultado eram justamente aqueles que tinham certamente algo de diferente em relação a gente. Então, eu posso citar, por exemplo, o Demetrios. O Demetrios, junto com a Celi e o Carlos Gonzaga, eu considero os três grandes vendedores de disco dentro dessa primeira fase do rock brasileiro. Nós começamos em 62, finalzinho de 62, como The Clevers. A gente estourou logo no primeiro disco com a música instrumental espanhola, El Relicário. Na época todo mundo tinha dificuldade de fazer show porque não existia PA, não existia como fazer show para grande público, porque não tinha equipamento. Então a gente fazia show no equipamento de rádio do interior, nos cinemas, na própria rádio que tinha auditório, e era tudo ao vivo. Nós fazíamos rádio, saía de uma rádio e ia para outra, saía da uma e ia para outra. Era show direto. Até que apareceu a Rita Pavone e nós fomos para a Itália.
foi uma fase maravilhosa. Eu tinha 17, 18 anos quando isso explodiu. Na volta da Itália, a gente foi para a Argentina fazer um programa de televisão no Canal 9 e ficamos um ano lá em Buenos Aires. Cara, no auge da carreira, eu queria estar com meus amigos aqui, queria estar com as meninas, que a gente queria desfrutar daquele sucesso. Eu, principalmente, que estava famoso do romance com a Rita Pavone, e não podia, estava na Argentina lá, ficamos um ano lá. Aí na volta, quando nós chegamos na Argentina, estava começando a Jovem Guarda. E aí a Jovem Guarda explodiu no Brasil, estourou. Com isso, as outras televisões também queriam fazer alguma coisa nesse sentido, jovem. E foi aí que a TV Excelsior nos contratou para competir com a Jovem Guarda. Mas não dava, né, pô? Era muita areia. Então a Jovem Guarda terminava, começava o nosso programa. Mas o nosso programa era diferente da Jovem Guarda. E tinha um perfil assim mais clássico, mais tipo gala, a gente se apresentava de smoking. A gente lançou um monte de artista, Vanusa, Silvinha, né? Tony Angeli, enfim, vários artistas. Tim Maia passou pelo nosso programa, apesar de não ser citado nos livros aí. Tim Maia, quando chegou dos Estados Unidos, o primeiro programa que ele fez foi o nosso. Depois é que ele foi pro Rio e aí se encontrou com o Roberto e tudo mais. Mas o primeiro programa que o Tim Maia fez junto com os Diagonais foi o programa Os Incríveis na TV Excelsior. Nós paramos o programa na TV Excelsior porque a gente teve que ir pro Japão. Fizemos uma turnê de 3 meses no Japão. Aí teve que parar o programa. Aí explodiu. Aí a banda não tinha pra ninguém. Cachê lá em cima. Trabalhava pra caramba. Aí gravamos em japonês. Pegamos a colônia. Pra você ter uma ideia, uma música na época vendia 100 mil discos, era primeiro lugar. Né? Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e Rolling Stones, vendeu 200 mil discos, foi um grande sucesso. Mas aí nós gravamos com Kokoro Ninja em japonês, vendeu 1 milhão só na colônia. Foi uma coisa inédita no Brasil. Uma outra música que vendeu 1 milhão também foi Eu Te Amo Meu Brasil. Os artistas nacionais aqui no Brasil, por exemplo, Tony Campello e Sereni Campello já tinham iniciado a carreira, já faziam algum sucesso. Mas os demais, como Demetrios, Carlos Gonzaga, Célia Vilela, Jet Plex, Jordans, eram os iniciantes da época e não saíam dos meus programas. Então levei o Jordans para a Som Copacabana, gravando um LP chamado A Vida Sorria Assim. Depois lancei o Jet Plex, que era os Vampiros. Como Vampiros era componente do grupo, Bob de Carlos, Joy Primo, Carlão e o Jurandir, que era o baterista. E o Jurandir, baterista, ele permaneceu até o fim da banda Jet Blacks, porque a banda Jet Blacks foi uma banda extraordinária, que após a entrada do Gato como guitarrista, é que mudou o nome dos Vampiros para Jet Blacks. E é engraçado, porque cantava no meu programa Ritmos para a Juventude um escurinho com o nome de Jet Blacks. Ele era muito aplaudido. Quando ele entrava no palco, ele cantava, ele rebolava, ele era hilariante na hora de cantar. O pessoal aplaudia muito e o Gato ficou impressionado com isso. E falou: Aguilar, eu quero entrar no grupo, mas quero mudar o nome de Os Vampiros, que é Os Vampers, para Jet Blacks. Eu falei: eu tenho que conversar com o Jet Blacks, saber se ele admite perder esse nome. Então tivemos vários sucessos nessa época. A minha 20º andar,
Aí entra Meire Pavão para gravar solo. E na sequência de tudo isso, claro, a gente promoveu Demetrios como cantor, Alberto Pavão como cantor. São muitos deles que, além de intérpretes, eram compositores, faziam músicas bonitas. Tem várias coisas que você pode imaginar que se passou na Jovem Guarda e eu estava lá dentro. O Chacrinha trouxe do Rio de Janeiro o Roberto Carlos, que ainda não tinha nome. Era um cara que no Rio de Janeiro começou imitando o João Gilberto e gravou do Carlos Imperial João e Maria, no estilo João Gilberto. Mas ele era fã também do Bob Nelson, gostava muito do estilo do Bob Nelson. E no fim, gravou Malena. Mas Malena no Rio de Janeiro estava cansando. Aí veio cantar aqui em São Paulo. E eu cheguei e me apresentou o Roberto lá no Lorde Palace Hotel, dizendo: Aguilar, ajuda esse moço que vai ser o futuro ídolo. E ele veio com a Malena. Eu não gostava muito desse tipo de música, porque Malena não era musical dentro do que nós fazíamos. Mas o Roberto falou: eu pretendo depois gravar outros estilos. Eu falei: você tem que gravar rock, Roberto. É rock que você tem que gravar, porque o estilo que nós fazemos é isso. Ele falou: mas eu sou um cantor romântico, eu não posso gravar rock. Eu falei: como não? O Elvis não grava rock? E também é um cantor romântico, ele grava romântico, grava rock. E é isso que você tem que fazer. Ele falou: eu vou procurar o meu amigo, o Erasmo Carlos, no Rio de Janeiro, vou pedir uma ideia para ele. E foi lá para o Rio, falou com o Erasmo Carlos, e o Erasmo fez uma versão para ele chamada Splish Splash. Aí o Roberto começou a cantar essa música nos meus programas, não deu outra, foi o maior sucesso. Lembrando que levei o Roberto para a TV Record, lá no meu programa Reino da Juventude, naquele tempo ainda ele estava encaminhando para o sucesso. E comecei a promover o Roberto Carlos, né, através da televisão, e ele fez amizade com o Ed Carlos, que trabalhava comigo, que eu fui o criador do Ed Carlos dentro da música jovem também. E nós éramos os três, saímos sempre a passeio, estávamos sempre juntos. E o Roberto fez essa amizade com a gente muito grande. Ficou muito feliz de nos conhecer, porque ele queria era estar num meio artístico, onde nós já dominávamos a audiência. E eu trabalhei um certo tempo na Record, acabei saindo, voltando para a TV Paulista, que já era a TV Globo, porque eu era funcionário lá e eu não poderia abandonar. E larguei a televisão Record, porque na Record eu percebi que o que eles queriam era me usar para não deixar cair a audiência da Gincana Que Bom. Aí quando eu saí, acabou o programa. Mais tarde, pouco tempo depois, eles convidaram o Rony Cord para fazer um programa de juventude. E o Hervé não aceitou. Aí o Marcos Lázaro lembrou do Roberto, falando: Roberto Carlos participa do programa do Aguilar, seria interessante convidá-lo. Aí convidaram o Roberto e seria a Celi Campelo, a parceira dele, no programa que mais tarde passou a chamar Jovem Guarda, porque no início seria Festa de Arromba. No início, com a Celi Campelo, mas ela tinha que reverenciar o Roberto. E o marido da Celi não admitiu isso, tirou a Celi da jogada. Aí o Roberto falou para a produção: vamos chamar o Erasmo Carlos e a Wanderleia, que eram do Rio de Janeiro, amigos já pessoais do Roberto Carlos, trouxe os dois. E aí Magalhães de Maia colocou o nome no programa de Jovem Guarda, né? E esse programa pegou. E aí Jovem Guarda começou em dia 22 de novembro de 1965. Aí todos os artistas, todos aqueles que participavam dos meus programas, foram para o programa do Roberto. E o Roberto fez Jovem Guarda tranquilamente, porque já muitos deles tinham um nome já sobejamente conhecido, alguns estourados na parada. E a Jovem Guarda começou a valorizar mais o artista, porque pagava cachês, bons cachês, e tornou-se coqueluche. Todo mundo queria fazer Jovem Guarda. Bom, a minha estreia em televisão como apresentador aconteceu em 1966 na Record. Na verdade, eu estava praticamente acertado com a TV Excelsior, quando o Paulinho Machado de Carvalho, que na época era o dono da Record, a família dele no Rio era amiga da minha família, foi na minha casa, conversou e disse que eu fosse falar, tá? Fui. Na verdade, pouco tempo depois eu fiquei sabendo que a ideia era me levar para lá para me anular, para não ser concorrente da Record aos domingos, porque o projeto da Excelsior
era um programa em cima do programa Jovem Guarda em termos de horário. Uma coisa que me incomoda muito até hoje é a história de Rony da Jovem Guarda. Eu nunca fiz parte da Jovem Guarda, nunca participei do programa Jovem Guarda, mas como apareci exatamente na mesma época, fiquei com essa pecha de o príncipe da Jovem Guarda, que era uma coisa que me incomodava profundamente. Hoje, não muito, mas só a troco de esclarecimento, eu nunca fiz parte da Jovem Guarda. Tanto que, quando tinha uma data de estreia do programa, que eu nunca mais me esqueci, foi dia 15 de outubro de 1966. Tá, fui contratado. Quem vou apresentar no programa? Porque quem fazia o Jovem Guarda não podia fazer o Pequeno Mundo de Rony Paul, que era o nome do meu programa. E se alguém fizesse o meu, jamais faria o Jovem Guarda, que era um programa referência na época. Um dia, meu pai, na época era ministro plenipotenciário em Londres, trouxe, na minha visão, o melhor e mais importante disco de rock, que é a nossa história de rock, jamais publicado no planeta. Chama-se Revolver. Foi um disco produzido pelo George Martin e com uma banda, não sei se você lembra, chamada The Beatles. E eu tinha uma amiga que era apaixonada, bitomaníaca, como eu, a Rita. Meu pai chegou com o disco e liguei para a Ritinha. Eu não sei o que é, porque os discos estrangeiros demoravam para chegar no Brasil 6 meses, 1 ano às vezes. Lançavam lá, mas demorava muito para chegar. A Ritinha, que é minha matriz, era uma coisa terrível. E a Ritinha foi. Ela estava com a ideia de montar um trio. E eu pensei em Peter, Paul e Mary, que era a Rita, o Serginho e o Arnaldo. E pensei em Peter, Paul e Mary, que era, na época, a referência de trio, uma menina e 2 meninos cantando. Quer dizer, aquelas imaginações, tudo se copia, né? Nada se inventa, nada se cria. E eu estava lendo um livro chamado O Império dos Mutantes. Ele precisava de um nome. Aí eu falei, olhei e disse, Ritinha, Mutantes. Adorou o nome. E ficou Mutantes. Na semana seguinte, eu não tinha cast para apresentar o meu programa. Ninguém. Eu fui contratado, eu repeti, para ser anulado. Como no nosso jargão de televisão, fica na geladeira. E como eu não tinha cast, eu digo, não, eu tenho cast, sim, eu tenho cast, eu vou levar. O grupo não queria de jeito nenhum. O diretor do programa não queria, achava uma droga, era nesse nível, imagina, Mutantes. Mas foram assim mesmo. Resultado. Começou o programa, lá do lado Revolver. Na outra hora seguinte, o lado B do Revolver. Só não tocamos uma música, porque era meio complexa e era difícil de difícil execução instrumental, que era Eleanor Rigby. Eu acho a obra-prima das obras-primas de música popular. Na semana seguinte, nós ensaiamos com a orquestra da TV Record, que hoje fala isso, que é todas as televisões, tinha um grande orquestra. Quando eu digo grande orquestra? Grande orquestra, 80 músicos, era assim. E nós montamos, na época, com o Ciro Pereira, que era o maestro da Record, montamos um quarteto duplo de cordas. E ensaiamos, o arranjo foi copiado pela mãe do Arnaldo, do Serginho, que era musicista, sabia tudo, escreveu ipsis literis o arranjo que o George Martin fez para Eleanor Rigby. Entramos no palco, nós quatro, e cantamos Eleanor Rigby. O aplauso demorou muito mais do que o tempo da música, e nós bizamos só mais 3 vezes. E foi uma coisa apoteótica naquela época. Essa era a linha do Pequeno Mundo de Rony Paul. E o Jovem Guarda era uma outra linha. Nós fazíamos uma coisa um pouco mais inglesa e tal, e o outro lado era mais americano. Nada contra, pelo contrário, porque a minha escola inicial é a escola americana. Mas foi assim que nasceu o Pequeno Mundo de Rony Paul, em 1966. Começou a fazer sucesso aí. Foram surgindo outros artistas que começavam a participar do meu programa e não do Jovem Guarda. Mas o primeiro grupo, de fato, foi Mutantes. Nesta ocasião, eu comecei a me insurgir, um pouco depois, eu comecei a me insurgir um pouco com gravadora. Eu sou filhote de gravadora, gosto de gravadora.
Até porque, com toda certeza, se ainda existissem as gravadoras, não estava acontecendo o que acontece hoje. Porque eu vou dizer para você que me ouve agora, quanto dinheiro você tem no bolso é o que vai representar o seu sucesso. Sabe por quê? Tudo é pago hoje em dia. Eu não tinha, como não tenho até hoje, quem cuide de mim. Quando eu digo cuidar, é no sentido um pouco mais holístico, mais geral. Eu nunca tive quem me orientasse. Eu nunca tive quem dissesse, sua atitude comportamental tem que ser essa, você tem que gravar tal tipo de música. Não. Diziam que eu tinha que gravar aquilo porque vendia. Então, você não era contratado de uma gravadora por um eventual trabalho que você fizesse. Você era contratado pelo seu potencial de venda. Era isso. Jovem Guarda se tornou um programa querido, que até hoje é lembrado. Ele findou em 1968, mas o movimento continua. O movimento Jovem Guarda não vai acabar nunca. Nós costumamos dizer, a eterna Jovem Guarda. De repente eu me insurgi. Aconteceu o seguinte. O nosso presidente aqui, na época, Philips Polidor, que era onde eu gravava, hoje é Universal, foi transferido para a Itália e o dos Estados Unidos foi transferido aqui para o Brasil. Eu fiquei, tinha que cumprir uma obra, como a gente chamava antigamente. Eu tinha que cumprir a obra, mas não tinha o dirigente. Aproveitei aquele ato e fiz exatamente aquilo que eu sempre sonhei fazer. Rony Von, escondido da direção de sua gravadora, gravou 3 discos com sonoridade psicodélica, muito diferente das canções românticas que fazia na época. E ainda assim, conseguiu grande sucesso e respaldo da crítica e do público. Fiz, e foi a grande vingança que eu tive com aqueles que diziam, grava isso porque vende. Porque tudo que eu fiz, exceção desses discos ditos psicodélicos, eu não gostei de fazer. Tem o melhor tecnicamente, que foi muito tempo depois, foi uma produção recente, muito mais para frente do que essa época, tecnicamente perfeito, mas emocionalmente aquela foi a grande jogada da minha vida. O rock aqui no Brasil, ele funcionou como escola inicialmente pelos pioneiros, final de 50, 60, início de 60. Os pioneiros aqui foram o Jorge Friedman, o Carlos Gonzaga, foi o Tony Campelo, o Celi Campelo, enfim, o Rony Cord, que era meu xará, enfim. Quem era da época se lembra, não vou citar aqui, deixei de citar tantos nomes, né? Mas esses pioneiros, a influência deles era americana, até porque não havia ainda o rock inglês, de que eu sou filhote. Na verdade, se eu tenho uma escola musical, é o rock inglês, os Beatles, com, mas eles também têm raízes americanas, ou não? Os caras amavam, como todos nós, Chuck Berry, Elvis Presley, Little Richard, que é a paixão da minha vida em termos de rock and roll, foi grande inspiração também para eles. Então, veio essa leva e o rock passou a ser entendido um pouco mais pelo brasileiro, o rock brasileiro. E de lá para cá, as coisas foram tomando volume, vários branches, cada um para um lado, cada um com uma segmentação diferente, mas a base de tudo ainda é o R&B, né, o Rhythm and Blues, e o Rockabilly. Disso eu gosto muito. Se quiser falar comigo, não, o rock, a primeira coisa que eu vou pensar é o Little Richard cantando Long Tall Sally, ou outra paixão que eu tenho, Bill Haley and His Comets, cantando Rock Around the Clock, See You Later, Alligator. Esse tipo de coisa é rock and roll. Há quem diga, inclusive, que o próprio Bill Haley foi ele, em 1958, o criador do rock. Quer dizer, como expressão musical. Já existia, mas ela era subterrânea. Eram os músicos eram negros americanos, sofriam uma, de certa forma, discriminação, uma repressão grande. E quem popularizou, de fato, essa história do rock and roll foi ele, e depois Elvis Presley, que era branco, né, caucasiano, fazendo música de negro americano. Quer dizer, ele trouxe isso para todos nós, né?
porque não há como negar a influência musical. O rock veio daí, do rhythm and blues, do spiritual, da música dos negros americanos, que é preciosa. Aí, agora você vai ficando mais velho, vai ouvindo tudo que tem direito, vai ficando cada vez com mais saudade, vai aquela bobagem, o cara com a minha idade, já, não se faz mais rock como antigamente. Claro que isso passa pela minha cabeça, e se você é meu contemporâneo, um pouquinho, vai achar também que é isso, né? Mas existem coisas que você tem que pensar. Existem coisas muito importantes, muito bem feitas, muito bem realizadas. Hoje, resta você pensar, porque o que tem tralha é uma coisa impressionante. Apedrejava a música no Brasil, ela está semi-destroçada, e o rock brasileiro, que a gente pode chamar assim, porque foi um ramo do rock com características absolutamente nacionais aqui da gente, também deve ser respeitado na medida em que existe coisa boa, sim. A maioria é ruim? Sem dúvida nenhuma. Mas basta você garimpar que você vai encontrar coisa muito boa. Mas o meu coração ainda está lá na década de 50 e 60. Aí sim, meu Deus, quando ouço essas coisas, eu tenho uma injeção de juventude, me sinto com 10 anos, 11 anos, quer dizer, praticamente um pré-adolescente. Época boa. Porque a gente era, de fato, muito feliz. E sabia que era muito feliz.
só tem.